Olá, galera do YouTube, eu sou o Jean, mas podem me chamar de Jim e sejam muito bem-vindos a um novo episódio de Honkai Part 3. E sim, hoje é aniversário da Teresa, saca só. Olha lá, tá aqui um presente dela. Lembrando que as personagens desse jogo aqui, sempre que é aniversário delas, elas têm alguma fala em específico e tal, ou quando é algum evento assim. É diferente, por exemplo, sei lá, provavelmente não no Natal ou no final de ano, quer dizer, ou no ano novo, elas vão falar alguma coisa. Apesar que os asiáticos não. Eles não comemoram muito o Natal igual nós, parece. Bom, não sei. Tem que ver certinho. O aniversário dela parece que é dia 28, na verdade. Deixa eu ver aqui, peraí. Ano que vem mesmo. Ah, aqui. Não. Cacete, que é de novo. Aqui. Aqui é o dia 28 de março. Hoje é dia 27. Tô gravando esse vídeo dia 27. Mas vocês têm que lembrar que o servidor C é da Ásia. E pra quem não sabe, as pessoas que estão lá na Ásia estão do outro lado do mundo. Ou seja, lá já é dia 28. Enquanto aqui é dia 27. Basicamente isso. Então, esse vídeo aqui vai ser uma comemoração para a Teresa e tá tendo um evento aqui também da Teresa aqui, ó. Eu já falei para vocês já, mas sempre tem alguns eventos de quando é aniversário da personagem e tal. E dá para pegar uma roupinha da Teresa aqui, essa daqui. E outros itens aqui e tal. Bom, como que é o aniversário da Teresa? Então, deixa eu jogar só de Teresa hoje, né? Nossa, eu tenho muita coisa para fazer aqui, gente. Olha, tem que passar o aviso aqui, vai fechar daqui 7 horas, aí. Ah, eu nem saí daqui de baixo ainda, é. Eu nem mexi. Preguiça. Pera aí, quantas temperaturas tá aqui? 197.000. Puta que preguiça, viu, gente? Ah, eu tenho que passar um negócio aqui da Rita aqui também. Ou da... Apesar que não vale muito a pena, não é muito poderoso esses emblemas aqui, pelo que eu lembro. O da Deus aqui eu não achei melhor. Tem que passar, nossa, tem que passar o da Mei aqui também. Mas o da Mei eu não consigo passar aqui, por causa que eu preciso de mais dano. Minha Mei não tá muito forte. Deixa eu passar aqui o negócio da Mei primeiro. Mei? Não, da Rita. Tá passando. Mei, eu tô com... Que Mei, você tá louco? Deixa eu passar o negócio aqui da Rita primeiro. O da Rita eu acho que eu não vou ter muito problema, já que minhas Ritas... É, elas não tão muito bem equipadas, né? Mas, como que eu tenho as três Ritas, então... Mais tem, ó. É, com a Rita de gelo não vai dar muito certo. Esse robô é meio difícil de esquivar, viu? Vou te contar. Porque, né, ele não fica parado, mano. Nossa, o especial da Rita é bom pra você, quando você usa pra matar vários caras. Porque quando você usa contra só um inimigo só, é bem ruimzinho. Vocês viram o dano que tirou? Não tirou nada. Ela atacando normal tira mais dano do que coisa ali, vocês viram? Pronto, é a vez da minha Rita de... Rita elétrica agora. Que estranho, nem lembro de ter usado o ataque elétrico meu, acho que usei sem querer. Ué, meu cachorro ficou parado ali, você viu? Vou usar o especial dela só pra me fugir daqueles mísseis deles, ó. Sky Master, ó. O bom da Rita aqui, quando ela para o tempo... Para também
para também o time lá em cima lá. É, foi. Pô, poderiam ter trazido um inimigo que é neutro, né? Não, pra mim não usar apenas uma Rita, né? Mas ok, né? Fazer o quê? Se a Miho escolheu assim, quem sou eu, né, pá? Quem sou eu pra discordar? Nossa, a foto da Rita ali tá muito bonita, né? Pelo amor de Deus. Verdade, vai ter que passar uma Biz não, Memorial Arena aqui também. Nossa, meu Deus do céu. Que preguiça. O PF apoteose aqui também, eu já passei tudo, olha lá. Eu tô na dificuldade 3. E a dificuldade 4 é a última. Apoteose. Vai chegar um novo evento aqui também, que é uma outra parte da história, eu acho. Não sei se é evento ou história, sei lá. Mas vai chegar uma outra bagaça aqui também. Open World. Falta dois fragmentos só pra eu deixar minha Rita rank SSSSS. Pera aí, eu já terminei todas as quests de hoje? Não terminei ainda. Passe 4 fases com a Bronha. Puta, tenho que passar a fase com a Bronha ainda. Complete XP Event Stage. Eu não passei nada aqui hoje, será? Nem isso aqui eu passei hoje ainda. Meu Deus do céu. Estive ocupado hoje. Returns. Ok. Então acho que daí são pessoas que voltaram a jogar o jogo, deve ser algo do tipo. Stigmatar gives buffs according to the numbers of enemies on the battlefield. Uma stigma que dá buffs de acordo com o número de inimigos que está na fase do... No coisa aqui. No campo de batalha, battlefield é campo de batalha. Baco, ratio. Pronto, agora deve ter terminado lá uma quest lá. Caraca, eu tenho que ficar de olho nisso. Pronto. Beleza, agora sim, galera. Peguei coisinha aqui pra... Parita. Tá, deixa eu pegar outro fragmento aqui pra minha... A Bruna tem que deixar ali, né? Como que esse é o vídeo da Tereza, então?
Hoje é o vídeo da Teresa, então vou usar ela então. Obtained from Spring Fest with Valkyries. Tá falando que essa roupa aí pega no Spring Fest. Deiro Kushira. Muito divertido jogar de Teresa, viu? Sinceramente, eu acho que a Teresa é a personagem que eu mais gosto de jogar. A personagem, tá? Digo, quando eu falo Teresa, é as classes dela em geral. A deusa Kiana, ela não é necessariamente uma Kiana, e a maioria das Kianas eu não gosto muito de jogar. Só gosto de jogar com a deusa Kiana só, das Kianas. A Divine Prey também é legal de jogar, mas dá suporte, né? Então eu uso pouco ela para lutas. Eu uso ela mais para curar, etc. Essa machadada que ela dá tira um dano legal. Eu acho que se debuidasse essa Teresa aqui com muito dano físico e crítico, talvez ela tiraria um dano bem alto, se pá. Pra falar a verdade pra vocês, a maioria dos personagens desse jogo, dá pra deixar todos eles fortes, se você equipar eles bem. O problema é que a Mihoyo, ela fez uma outra... um outro tipo de personagem, né, que é os personagens... no jogo que são quebrado, né? Começou com a Shadow Knight, né? Que ela era muito acima dos outros personagens, mesmo você equipando as outras personagens full. E aí teve esses, né? Aí começou a sair personagens mais ou menos assim. Mas dá pra deixar outros personagens bem fortes também. Ah, não vou no Abyss. Open World, eu já peguei todas as coisas aqui no Open World aqui já. Já. Mecha ali tá pesado. Olha o time que eu tava usando aqui. Que time lindo, hein? Atakshiga. Ok, times com diferente tipo de personagem ganham 8% do total damage multiplier. Perfeito. Isso é o que eu queria. Electric Device ganha expandir a lei. Monster Surfer, tempo longo e paralises. Menos dano de fogo. Putz. Recebe mais dano de gelo. Entendi. Ou seja, a minha Teresa de fogo aqui cagou o esquema, então. É isso que tá querendo me dizer. Olha como que é bom você ter outras opções de personagem. Você vai passar alguma coisa, aparece que você não tira dano de fogo, você já muda. Isso é uma coisa que vocês precisam ficar atentos também. Vocês podem simplesmente ler o que a personagem faz, ou algum debuff, alguma coisa do tipo. Claro que eu sei que muitos de vocês às vezes não sabem inglês. Na verdade, nem eu sei. Thank you.
fica difícil passar algumas partes desse lugar aqui. Os bichos ficam literalmente... Literalmente, como que fala? Fechando a entrada ali? Não sei como que fala. Ok, isso aqui é um robô. Vou ter que trocar. Ele troca de tipo quando ele cai no chão. Então... Mas já vazou, homem? Cadê ele? Ele tá aqui em cima? Caraca, por isso que eu não tinha visto o sinal vermelho em nenhum lugar. Ele tava aqui em cima. Bem que eu tava estranhando mesmo. Vocês viram que eu tava olhando pro horizonte? Eu tava procurando onde tava ele. Mas já levantou? Que rápido! Essa Tereza aqui merece um buff, hein, ô Mihoyo. Não tira muito dano. Ao invés da Mihoyo ficar puxando o saco da Fuca aí, poderia muito bem, né? Dar uma bufada aqui nas minhas queridas personagens. Precisamos sinceramente colocar um... Vamos colocar uma arma de Judas nessa Tereza aqui também. Perfeito. Sinceramente, pela história do Honkai Impact 3, talvez essa Tereza aqui que eu tô usando aqui, ela talvez receba uma versão Awakening dela. Eu acho que junto da versão Awakening dela, dessa Tereza aqui, venha um buff também para essa Tereza junto. É bem possível, por causa que eu lembro que quando chegou a deusa Kiana, a Knight Moonbeam também foi bastante bufada junto também. Então a Knight Moonbeam deu uma boa melhorada nela, o especial da Knight Moonbeam também teve um bom aumento de dano, entre outras coisas. Então é possível que chegue uma versão Awakening dessa Tereza aqui. Eu tô achando isso por causa que na próxima, na continuação da história, que tá no servidor chinês lá, a Tereza está treinando para ter mais força para enfrentar, acho que alguns inimigos que vai ter aí, sei lá, coisa do tipo. Então é bem provável que saia uma versão Awakening da Tereza. Eu vou juntar cristais desde já, para se quando sair essa versão da Tereza aí eu pegue, porque a Tereza eu acho que é minha personagem preferida do jogo. Então se sair uma versão Awakening dela, com certeza eu vou querer pegar. E como que eu... É como que eu já falei para vocês que o Honkai Impact 3, ele tem... Né, o sistema de garantia, então é garantido que você pegue uma personagem desde que você gaste 28 mil cristais. Diferente até a do Epic 7, por exemplo, que vem um monte de banner lá e você literalmente pode abrir milhares de vezes e não pegar personagem. Já vi pessoas gastando $300 lá, sabe o que é $300? $300 é... porra, é mil reais, mais de R$1.000. E não pegando a personagem que eles queriam. Kaishanshinasai, bitch. Mas caramba, odeio aquele negócio que tá lá em cima soltando os tiros de mim. Olha essa porcaria ali em cima ali.
Mas já morreu? Caraca. Ah, é, né? Eu tenho que imitar a Teresa, né? Tá morto ainda, homem. Agora tá morto. Esses canhãozinhos aqui. Eu odeio esses canhãozinhos aqui desse open world aqui. Eu sei que a Mihoyo deve ter pensado, carai, vamos adicionar um monte de coisa aqui pra hackear aqui. Estilo aquele jogo lá, Watch Dogs, lá da Ubisoft. Nossa, vai ser bem louco, hein? Caralho, a galera vai adorar. É legal mesmo o sistema. O sistema até que é legal. Só que depois que você passa umas porradas de vezes, tendo que hackear esses robôs de novo, você começa a encher o saco. Essa Terezinha que eu tô usando aqui, ela foi, deram uma bufadinha nela. Só que ela precisava de mais buff também, por causa que ela... Por causa que ela é uma personagem que é... Que a Mihoyo nerfa um pouco ela, assim, de propósito. Eles colocam... Nossa, eu nem lembro lá, mas eles colocam uns negocinhos assim que é difícil de ativar pra ela também. Pra ela tirar mais dano. Um saco isso. Enfim, é provável que chegue... Uma versão Awakening dessa Teresa aqui também. Talvez uma outra Awakening da Kiana também. Eu acho que tem uma outra versão da Kiana. Awakening da Kiana que pode chegar. No mangá do Honkai Apex 3, a Kiana já tem uma outra versão dela já. Que é uma versão dela fundido com a Mei. Entre aspas, assim. Fundido, entre aspas, com a Mei. Então, talvez chegue uma versão dessa também, não sei. Temos que ver. Essas troqueiras de target aí, enche o saco, hein? Pelo amor de Deus. Tava estranho já, porque ela tava batendo na esquerda já.
Olha essas porcaria ali, tem que ficar hackeando aquelas coisas ali. Senão fico enchendo o saco. Eu sei que vocês também estão esperando alguma versão poderosa da Mei. A versão poderosa da Mei talvez demore um pouco para chegar ainda, se pá. É que vai depender da história do jogo. E eu acho que a Mei só vai chegar uma versão poderosa da Mei lá pelo final da história do Honkai Part 3. Igual aconteceu com a antiga Mei do antigo jogo da MiHoYo. Então talvez só lá pelo final. Já que ela seria bem poderosa, então teria que ser lá pelo final também. Apesar, né, que talvez o Honkai Part 3 esteja mais ou menos no final, não sei. Tem gente aí com. Tem gente aí já dizendo aí que a MiHoYo vai trazer o Honkai Part 4 no ano que vem. Parece que também os rumores falaram que vai chegar o Honkai Part 3 para PlayStation também na metade desse ano. Não sei se é verdade, vamos ver se chegar na metade desse ano uma versão do Honkai Part 3 para PlayStation. Então é verdade os rumores, então. Caso contrário, não. É, pra mim o rumor é meio estranho, por causa que a MiHoYo já vai trazer um outro jogo também, pelo jeito já. Que é o Genshin Impact, então tem que ver certinho. Onde que tá esse último item? Bom, tem que ver depois onde tá esse último item. Falta um item ainda que eu não peguei. Então, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, se inscrevam no meu canal, deem like pra me ajudar, que é de graça. E é isso aí, nos vemos numa próxima. Falou pra vocês, se cuidem, tchau, tchau. falou aí, galera. Hoje foi mais gameplay, né? Uma gameplay. Hoje. Adoro criar esse cristal. ぼっち不安な時あんま